Oi, gente! Mais um dia. Aqui no sul tá frio, tá chovendo. Gente, cheguei em casa ontem de noite. Tava rua seca. Tava feliz, né? Eu tô feliz estando em casa, graças a Deus tô em casa, tô livre. Tem luz aqui em casa, tem água. Só que a rua alagou de novo. Eu vou gravar para vocês de tarde e vou colocar uns pedacinhos no canal. Que agora eu não posso colocar tudo, não posso descer lá embaixo, porque tá muito alagado. Eu tô sozinha no prédio. Meu marido foi trabalhar, né? Tem como sair pra rua. E aí eu não vou poder gravar sozinha, porque eu tô sozinha no prédio, então é meio perigoso, né? Mas aqui na Farrapos, aqui, né? Perto do aeroporto, tudo. Então a zona muito, tá muito parada, não tem ninguém aqui quase aqui. Mas eu tô feliz estando aqui em casa, aqui no meu conforto, na minha paz, né? Passei poucas e boas na casa da avó do meu marido, mas agora estou bem aqui. E assim, gratidão por você estar olhando meus vídeos. Gratidão por você estar me ajudando, que agora eu preciso de vocês, porque vocês olham o vídeo, comentem, compartilhem, me ajuda a crescer. Para você que está chegando agora no meu canal, meu lindo, meu lindo, seja bem-vindo ao nosso canal de rotina, onde eu vou gravo da rotina do dia, receitas, novidades, lançamento. Então, assim, ó, gratidão por você estar aqui no meu canal. Meu nome é Sara, sou de Porto Alegre, né, Rio Grande do Sul. E estamos passando por um momento difícil ainda. As ruas estão alagando, tá chovendo, abaixa, alaga. Aqui na minha rua tá um cenário de guerra, né? Tem tanta coisa na rua, tanto móveis colocaram, né? Mas tô bem. E hoje eu vou fazer uma receitinha para vocês. Muita gente não sabe, né, gente? Mas eu vou fazer para vocês essa receitinha. Uma receita básica, simples. E vai ficar gostosa, hein? Então vamos para a receitinha. E eu vou mostrar a Pet um pouquinho para vocês também. Elas estão aqui também comigo também, ó. Olha ali a Pet cansada na banheirinha. A pretinha lá bem, ó, gordodinha. A Bê dormindo, né? Então todo mundo aqui, ó, descansando, né? Faceiras. Né, gente? Então vamos fazer essa receitinha bem gostosa, bem simples. E ajude sem tubo de baixa renda, né, gente? Tubo de baixa renda! Então, assim, eu preciso de você pra crescer. Né? Então, me ajudem, gente. Vamos lá, dão like, comenta, compartilha, se inscreva no meu canal. Né? Eu preciso de vocês pra crescer. Então, vou pra receita. Uma receita básica, simples, mas muito saborosa. Eu tenho certeza que vocês vão amar essa receita, tá bom? Bora pra receita? Gente, eu ia fazer uma receitinha, mas eu não tenho ingrediente. Então, vou fazer um tubo nas minhas plantinhas. É o que eu tenho que fazer um vídeo hoje, né? Porque ontem eu não fiz vídeo. Então, vou fazer um tubo nas minhas plantinhas. A receitinha eu faço depois. Meu cabelo parece uma pudo, que eu não lavei ele, ó. Mas tá bom, né, gente? Vamos lá, então, lá pra mostrar o tubo das plantinhas. Ó, gente, aqui é meu jardim. Eu tenho alecrim, tenho pé de ninguém pode, tenho hortelã, tenho rabo de macaco, tenho 11 horas. Tem essa plantinha aqui que é uma suculenta. Tem estrelinha aveludada. Tem espada de São Jorge. Tem essa plantinha para fazer um chazinho, que é aquela de. Ah, esqueci o nome dela, mas é um chazinho quando tá com dor de barriga, com ânsia de vômito, né? Aí você faz um chazinho. Eu tenho um pezinho, eu vou cortando ele, ó. Ali embaixo tem um rabo de macaco num vidrinho ali embaixo, ali, ó, que tá crescendo. Essa flor aqui é muito linda, que é uma estrelinha. Aqui dentro de casa eu tenho essa aqui que é um bambu da sorte com uma ninguém pode também ali pintada. Eu sou muito assim, gosto muito de planta, sabe? Puxei a minha mãe. Então olha o tamanho que ela tá esse pé de bambu. Bambu é sorte, né, gente? Ninguém pode fêmea. Tem a espada de São Jorge que minha mãe deu pra mim, não sei qual essa aqui é. Essa minha mãe deu pra mim também, uma espada de São Jorge, ó. Olha que linda. Como ela tá bonita, grande, ó. Esse aqui é um pé de uma florzinha que é da praia também, que tá crescendo. Não sei que plantinha que é. Ali. Olha, gente, como ficou tudo úmido nas paredes. Olha com a chuva que vem. Olha pra vocês verem também, ó. Mudando de. Olha ali. Ficou tudo úmido. Olha com a chuva, olha fechada. Ó. Limpei, passei pano, mas não adianta. Como tá tudo alagado aqui. Tem o espada de São Jorge ali, tem uma ninguém pode fêmea, tem essa aqui é o copo de leite, que é aquela lírio da paz, quer dizer. Tem essa aqui que é uma suculenta também, que dá pra fazer remédio.
Tem ali um pé de arruda, tá morrendo, pé de hortelã. É meu jardinzinho, né, gente? É isso aqui, olha que lindo. Essa aqui é muito linda, se ninguém pode fêmea aqui, ó. No banheiro tem essa jiboia que a minha mãe deu pra mim também, ó. Olha que linda tá ela. Eu cheguei, eu tava meio tristinha, agora tá bonita, né, minha filha? Olha que linda, gente, ó. Ela tá ficando linda, ela. Muito linda essa jiboia que a minha mãe deu pra mim. Ela fica aqui no banheiro, que ela gostou do banheiro. Eu fiz pra vocês, né? Eu não tenho, assim, cabeça pra criar conteúdo, porque não tô passando por uma situação muito boa ainda. Ontem a água aumentou, fui lá ver, eu fiquei em pânico. Mas vai passar, né? Vai passar, vai passar, vai passar. Hoje eu tô sozinha aqui no prédio, um prédio enorme. Ninguém, não tem ninguém aqui no prédio, né? Meu marido foi trabalhar, eu tive que ficar, né? Mas se chover ele vai voltar, né? Ele falou pra mim que se chover ele volta correndo pra cá. E vamos orar pra Deus que pare, né? De chover, né? Que muita gente perdeu tudo. Eu tenho que dar graças a Deus que eu tenho pra onde ir, né? Porque eu cheguei aqui, tava tudo intacto, não tinha roubado nada. E ter força, que tudo vai passar. Orem por nós, meus amores. Orem por nós. Orem por Porto Alegre, pro Rio Grande do Sul. E gratidão. Eu só fiz um vídeo para não deixar o canal, né, atirado, né, sozinho. Eu gosto de gravar vídeos todo dia, eu tô gravando todo dia. Eu contei um pouco da minha trajetória que estava acontecendo lá. Tô bem, com medo, mas eu tô bem aqui em casa, tô tranquila, tem comida, tem água, tem luz. Então, assim, é só orar que baixe essa água mesmo, tá bom? Uma boa semana para vocês, né? Boa semana não, já tá acabando a semana. Uma boa quinta-feira, uma boa sexta-feira, que hoje é sexta-feira, viu? Tô ficando bem louca. Eu não voltei a trabalhar ainda, porque minha loja tá alagada. Eu ia gravar um pouco da loja que eu fui lá, né? Pegar umas mercadorias que eles deram, mas é muito triste, não quis gravar. Mas tá tudo bem. Fiquem com Deus. Acredite em Deus, que Deus é tudo. Não vamos perder a fé. Não, eu já perdi a fé essa semana, mas eu não vou perder mais. E que tudo vai dar certo. Obrigada por você estar aqui no meu canal. Gratidão por você estar aqui no meu canal. Não esqueça de dar aquele like, que like é muito importante. Me sigam lá no Instagram, no Estragado, para poder me ajudar. E fiquem com Deus. E tudo vai passar, tá bom? Tchau!